Como é que é? Como é que é? Como é que é? Como é que é? É isso aí. A quem acredita em milagres, a quem cometa maldade, a quem não saiba dizer a verdade. É isso aí. Um vendedor de flores ensina seus filhos a escolher seus amores. Eu não sei parar de te olhar. Não sei parar de te olhar. Não vou parar de te olhar. Eu não me canso de olhar. Não vou parar de te olhar.